café tá bom hoje. Obrigada. Não esqueça que você cozinha amanhã. Eu não vou esquecer. Você que sempre esquece. Do quê? O que é que eu esqueço? De colorir os ovos? Eu não esqueci. Eu só achei que não íamos fazer esse ano. Mas fazemos toda a Páscoa. E amanhã é Páscoa, então nós vamos ter que procurar os ovos. Por quê? Para ver quem encontra mais ovos e vence. E ganhar o quê, Richa? Eu não sei. Nada. Só ganhar. Pois eu acho besteira. E não vejo por que temos que fazer isso. Mamãe gostaria disso. Eu tive uma ideia. Quem encontrar mais ovos esse ano, ganha um prêmio. Que tipo de prêmio? Se você ganhar, eu tenho que lhe dar alguma coisa. Mas se eu ganhar, você vai ter que me dar alguma coisa. Eu acho uma ótima ideia. Eu escondi 10 ovos entre a praia e o caminho de Amores. E eu escondi 10 entre as pedras e o riacho. Pronta? Pronta. Atenção! Já! E você? Eu só achei 8. Então eu venci. Onde está meu prêmio? O que estava fazendo lá embaixo? Você vai ver. Seu prêmio.